Fala pessoal, bem-vindos a mais um vídeo do canal e nesse vídeo eu vou falar um pouco sobre Robbie King, Miguel Díaz e Falcão e por que às vezes parece que eu puxo a sardinha mais para um lado de um do que de outro. Se você quer saber mais sobre isso, fique comigo até o final, agora sim. Sem mais delongas, bora pro vídeo. Às vezes parece que eu tenho opiniões confusas sobre Miguel Díaz, Robbie King e Falcão e pode parecer que eu não tenho certeza sobre qual eu quero que seja o campeão do Sekai Taikai. Sim, eu já declarei torcida por Robbie King nessa sexta temporada, no entanto alguns vêm me perguntar por que nesses últimos vídeos eu ando elogiando bastante o Miguel. Primeiramente vamos esclarecer uma coisa que eu nunca disse, que se o Miguel ou o Falcão vencessem o torneio eu ia ficar chateado com isso, até porque já fiz vídeos falando que qualquer um deles pode vencer. E também já cheguei a falar que pode ser que nenhum deles vença esse torneio, porque é um torneio de um nível muito mais alto do que o qual eles estão acostumados. Quando fiz vídeo falando que os fãs do Miguel exageram falando que ele poderia vencer o Senhor Miyagi, não quer dizer que eu tenho alguma coisa contra o personagem ou que eu esteja torcendo contra ele. Acompanho muito essas guerras nos comentários que dizem que o Miguel é o melhor lutador, que ele é o protagonista, que ele vai vencer. E o Robbie precisa vencer porque ele ainda não venceu nenhum torneio e que chegou a vez do Falcão desbancar os dois. Mas diferente da maioria dos fãs, a minha torcida pessoal não quer dizer que eu não aceite que outro lutador possa vencer. Quando eu falei que o Miguel poderia tranquilamente ter iniciado no Miyagi-Do, significa que o Miguel naquele momento era apenas um personagem nerd que estava tentando se enturmar na escola e era importunado por valentões. O Miguel não tinha maldade nenhuma naquele momento, ele queria aprender karatê para se defender. Isso não quer dizer que eu estava puxando a sardinha para o lado do Miguel e esquecendo o Robbie, até porque o Robbie é um dos meus personagens preferidos. A verdade é que nós temos que analisar personagem por personagem e ver que cada um deles teve o seu momento de glória e cada um deles teve o seu momento no escuro. Vamos lembrar que o Robbie começou como um mini delinquente aplicando golpes e acabou encontrando o seu lugar ao lado de Daniel LaRusso, e isso fez dele uma pessoa melhor. Como já falei em outros vídeos, o Rob começou a se perder depois que começou a namorar com a Sen, resultando na briga na escola e ele acabando do lado do Cobra Kai. E lá é por sua vez que teve as maiores transformações da série, se você parar pra pensar. Ele saiu de um nerd que mal conseguia trocar uma palavra até mesmo com seus amigos, pra um valentão do Cobra Kai, que é considerado por muitos como o maior valentão teen da série. Porque pelo menos isso o Falcão da terceira temporada ostenta o título, porque ninguém conseguiu ser melhor do que ele no Cobra Kai. Mais uma vez, não estamos falando de ser o melhor lutador, e sim aquele que tem o estilo Cobra Kai, aquele que melhor representou, e isso o Falcão da terceira temporada pode bater no peito e dizer é meu. No entanto, o Falcão não parou por aí, porque ele teve seu arco de redenção quando ele entrou para o Miyagi-Do na quarta temporada e conseguiu vencer o torneio regional de karatê. Coisa que o Miyagi-Do não vencia desde a época do Daniel. E essa só é outra grande conquista do Falcão, que ainda foi capaz de mostrar maturidade na quinta temporada, aceitando a sua derrota para o Kenny. Na minha opinião, tanto o Miguel Díaz quanto o Robbie Falcão tiveram seus altos e baixos na série, mas todos eles têm características interessantes que possam levá-los à vitória de um torneio. O que eu observo nessas guerrinhas de comentários é que quando exploro a qualidade de um, acabo ofendendo o fã de outro. Como já falei em vídeos anteriores, eu consigo ver qualidades e defeitos em ambos os personagens, então não faz sentido essa guerrinha de comentários, porque eles estão os três do mesmo lado agora para a sexta temporada. E como a quinta temporada já deixou bem claro, é difícil até mesmo para os senseis deles dizerem quem é o mais capacitado para representá-los em uma competição. Na quinta temporada, a única coisa que Chosen, Daniel e Johnny tiveram a certeza é de que um dos três poderia representá-los na seletiva para o Sekai Taikai, só que eles não sabiam qual deles, tanto que eles sequer cogitaram outro lutador para fazer isso. Então, para finalizar, do mesmo jeito que a guerrinha de karatê de Cobra Kai teve uma trégua e os três estão do mesmo lado, os fãs também poderiam cogitar que os três personagens têm qualidades interessantes, que ambos podem vencer essa competição e deixar que a série decida qual é o melhor lutador ao final. Porque eu pelo menos demonstrei a minha torcida para o Robbie King, mas não vou me decepcionar caso o Miguel ou o Falcão vençam. Mas qual é a sua torcida? Quem você acha que deveria vencer o Sekai Taikai, já deixa aí nos comentários. Se você gostou desse vídeo, já deixa o like, se inscreve no canal e ativa o sininho para receber todas as nossas notificações. Assim você não perde nenhum conteúdo novo aqui do canal. Nós vamos ficando por aqui, fiquem com Deus, um grande abraço e até o próximo vídeo.
Thank you.